Quanto da sua família você já perdeu? Já perdeu o relacionamento com seu pai, com sua mãe, com seus irmãos? Você se sente livre, mas na verdade ninguém se importa com você e você não se importa com ninguém. Você tem ouvido a serpente. Você quer ser livre, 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 livre. Mas chegou o momento em que o filho pródigo precisa se dar conta que isso não é liberdade. Isso é uma escravidão esmagadora. Eu vou me levantar. E eu vou dizer para o meu pai: pai, eu prefiro ser escravo na tua casa do que livre longe de você.